Olá, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do nosso Lavandas na Janela. Hoje a gente vai entrevistar alguém muito especial para nossa casa, para o GRESG. Eu, Marco e a Mariane, como trabalhadores do GRESG, estamos tendo a honra de entrevistar o nosso amigo Marco Antônio Bechara, que é um profundo conhecedor aí do Espiritismo, ministrou cursos em diversos centros espíritas pelo Brasil, aqui no Rio, agora morador de São Paulo. Mas continua através dessa ferramenta virtual aí ajudando a gente aqui do GRESG, ministrou recentemente o curso de reforma íntima e agora está fazendo um trabalho bem interessante sobre apometria, um curso sobre apometria que a gente está tendo a oportunidade. Então, eu queria primeiro de tudo dar boas-vindas aí para ele, muito boas-vindas, Bechara, que seja um bate-papo bem legal para todos que estão ouvindo a gente aí. Obrigado, Marco Aurélio. Obrigado, Mariane. Eu é que agradeço a oportunidade. Namastê a todos aqueles que estiverem conosco nesse período que a gente vai aqui bater um papo. Legal. Então, Muito para a gente obrigado. começar, vou trazer já a nossa primeira pergunta para a gente conhecer um pouquinho, Marco, para saber um pouquinho da tua história. Minha primeira pergunta vem da seguinte forma: fala um pouquinho da sua trajetória na doutrina espírita. Quanto tempo você tem na doutrina? Como é que começou isso para você? Olha, eu comecei com 14 anos, quando eu tive um avô que era espírita, mas eu era assim da pá virada, só vivia na rua, né? Mas o zelador do centro que ela trabalhava falou para ela me dar o Livro dos Espíritos. Nessa época, eu sempre gostei muito de ler. Eu lia muito Lubizang Rampa, gostava muito de misticismo, eu não sabia nem por quê. E quando a minha avó me deu esse livro, né, eu estudava de manhã, eu peguei o livro e olhei, eu falei, poxa, deixa eu ver aqui. É a primeira pergunta, que é Deus? E aí eu sou filho de professor, né, universitário, então eu tenho uma boa, vamos dizer assim, forma de entender os conceitos e o que as palavras dizem. Aí eu me chamou a atenção, falei, engraçado, ele não pergunta o que é Deus, nem quem é Deus, é que é Deus. E aquilo me intrigou. E aí eu vi lá a inteligência suprema, causa primária, né, de todas as coisas. Falei, cara, que coisa bacana. E eu já lia sobre o ocultismo, eu nunca tinha lido nada parecido. Resumo da história. Eu continuei lendo, daqui a pouco estava na hora de eu ir para a escola, minha avó, Marco, tem que ir para a escola. Eu, ah, tá. Só que eu não conseguia largar o livro. Eu me tranquei. Na esquina tinha uma loja abandonada. Eu entrei dentro da loja e fiquei lá dentro, todo, matei aula e todo o período lá dentro. E li até, né, 2019 perguntas, eu devo ter lido até uma 400 ou 500, eu não me lembro aqui agora. No dia seguinte, eu matei aula de novo para terminar de ler o livro. Então, a minha vida espiritual começa aí. E 3 anos depois, com 17 anos, eu estava evangelizando já crianças num centro na Tijuca, era o Francisco de Paula, e eu comecei a fazer o curso de mediunidade, curso de médium, né? E de lá para cá eu não parei mais. Eu, em pouco tempo, logo depois que eu me formei no curso de médium, eu fui para a mesa mediúnica, né? Eu sempre incorporei, então foi muito facilitada a minha vida. E como eu me tornei militar, né? Com 18 anos eu fui para a academia, acabei sendo militar, então eu passei a ter muita facilidade em expor minhas ideias. Em pouco tempo eu virei instrutor e palestrante. Então eu estou com 65 anos, então desde 14 você vê que tem uma longa jornada. Eu costumo dizer que eu estou conseguindo quitar muitos débitos de vidas passadas, viu? Eu até brinquei com Além da jornada de trabalho aí, né, Marco? Eu até Poxa vida. brinquei com o Marco Aurélio, que muitos daqueles que hoje, né, foram meus alunos, ou são meus alunos, né, as pessoas que participam dos cursos que eu dou, foram aqueles que eu desvirtuei em vidas passadas. Então, veja como Deus é bom me dando essa oportunidade. É legal, é o clássico daquela história, coincidências não existem mesmo, né? Porque assim, chega um Exatamente. livro em você através de um caminho ali alternativo, nada tipo parece uma coincidência, mas que a gente sabe que não é uma coincidência, e aquilo te desperta, né? É como se Eu sempre fui fosse. muito curioso, sabe? Então, eu dava palestra num centro que tinha Umbanda. E um belo dia, a zeladora do centro, né, me convidou. Aí eu fui
criei, né? Eu era instrutor espírita, palestrante e tal. Eu falei, não, mas eu não tenho muito a ver com Umbanda, não. Ledo engano, né? Eu fui para a Gira, convidado, incorporei, nunca mais parei de trabalhar. Depois que eu vim para São Paulo, eu fiz o curso de sacerdote, fiz todos os graus de magia, né? E hoje eu também sou um sacerdote de Umbanda, quer dizer, eu sou espiritualista. Eu costumo dizer que a doutrina é dos espíritos. Né? Então, a doutrina dos espíritos envolve Umbanda, Candomblé, né? O Bhagavad Gita, todas as religiões, né? Inclusive religiões evangélicas, onde você vê muitos casos de desobsessão, né? Pública, muitas daqueles casos não são mentiras, são verdadeiros. Né? Então, os espíritos estão sempre nos ajudando. Então, eu costumo dizer que a doutrina é dos espíritos. Né? Aí, dentro desse contexto, tem a Umbanda, tem o Espiritismo, tem vários outros conceitos. Então, é isso. De lá para cá, desde 14 anos, eu nunca parei de trabalhar. Volta. Eu ia fazer uma brincadeira aqui, que eu queria para quem está entrevistando. O Marco não está sabendo das perguntas. Ele respondeu exata, mas foi muito legal, Marco, porque a minha próxima pergunta era agora, você é um sacerdote da Umbanda. Como é que foi essa transição? Eu falei, gente, coincidência não existe mesmo. Porque você nem sabia da pergunta. Que maneiro. Uma coisa engraçada, eu já era bastante conhecido no Rio, dando palestra em muitos centros aí, e depois que eu me tornei umbandista, sacerdote de Umbanda também, muita gente me perguntava, poxa, mas como é que pode você, palestrante espírita, instrutor, se tornou umbandista? Como se a Umbanda fosse uma coisa menor, sabe? A ignorância das pessoas sobre a Umbanda é muito grande, muita gente confunde a Umbanda com o Candomblé, né? E a Umbanda é genuinamente brasileira. Então, eu disse, eu fiz as minhas palavras, eu fiz uma metáfora com o que Chico falou, né? Quando perguntaram ao Chico, Chico Xavier, né? Por que ele tinha se tornado espírita? Ele disse que só se tornou espírita porque ele encontrou Jesus no espiritismo. E é da mesma forma eu falei isso quando me perguntaram por que eu tinha me tornado também umbandista, né? Porque eu não deixei de ser espírita, né? Eu sou espírita, espiritualista, umbandista, né? Eu acredito que existe Deus único, né? O Deus supremo. Todas as religiões prezam isso. Então, eu respondi o seguinte, olha, eu só fiquei na Umbanda porque eu também encontrei Jesus. E a Umbanda tem uma coisa muito bacana, que o Espiritismo perdeu um pouco. O Espiritismo, talvez até pela forma como entrou no Brasil, né, no início do século XX, Doutor Bezerra, Eurípides de Barçanuva, eram pessoas muito instruídas, pessoas que tinham um grau de instrução e de cultura também muito alto. Então, o Espiritismo, né, não são todas as casas, é óbvio que não, mas tem muitas casas espíritas no Brasil que são elitistas, né, que parece que afastam aquelas pessoas mais simples, aquelas pessoas que têm dificuldade, às vezes, de entender sobre física quântica, sobre biologia, ou todas as outras coisas, as outras ciências que a gente acaba abordando quando dá uma palestra, ou dá um curso. Então, a Umbanda ela vem com uma simplicidade muito grande e atendendo pessoas que são sofredoras, que por muitas vezes não tiveram oportunidade de estudar. Então, eu vi aí uma oportunidade de trabalho maravilhosa para poder auxiliar, né, essas pessoas no processo de orientação, tratamento, né, e quando há merecimento, até a cura. Então, foi por isso que eu também me tornei umbandista e sou umbandista praticante até hoje. Legal, Marco. Aproveitando, você citou um pouquinho também das minhas, né? Você fala um pouquinho do espiritismo, da Umbanda. Qual é a diferença, por exemplo, entre o candomblé e a Umbanda? Você consegue explicar para a gente? O candomblé é genuinamente africano. Eu morei em Angola 3 anos. E em Angola, por exemplo, né? Angola, Nigéria, Moçambique, eu conheço toda essa, principalmente o sul da África, eu conheço todo, e conheci também a Nigéria. Eu tive a oportunidade de visitar, e lá não tem Umbanda, lá tem candomblé. E é um candomblé que é meio cruzado com o voodoo, uma coisa bastante engraçada, inclusive para quem não gosta dessa coisa de matança de animal, eu, particularmente,
particularmente não gosto, né, porque a Umbanda não tem matança de animal, você fica um pouco chocado, sabe? Mas eu fui muito bem recebido em todos os centros de candomblé que eu fui, né, todos os centros de magia que eu fui na África, né, eu fui muito bem recebido. E teve um fato muito interessante. Quando eu estava em Angola, na primeira semana, alguém, né, soube que eu gostava dessa área espiritual e falou: vamos te levar num centro. Aí eu falei: poxa, bacana, vamos lá. Eu fui no centro, e chegando no centro, né, fui apresentado às pessoas, centro espírita, fui apresentado às pessoas e fiquei lá para assistir a palestra. Passou aí 10, 15 minutos, eu vi a direção ali conversando, né, e vieram me perguntar assim: Vitor, você é instrutor e palestrante espírita mesmo? Aí eu achei até estranha aquela pergunta, né, porque quem tinha me apresentado é um amigo que me levou e falou isso. Eu falei: sim, sou. Você, o que é? Que o palestrante faltou. Você pode dar palestra para a gente? Primeira coincidência. Na primeira semana eu dei a palestra, foi ótimo. Depois passei a ser conhecido em Santos, passei a ministrar muitos cursos e palestras por lá. Na segunda semana, eu fui levado num centro de candomblé. Né? E isso, aliás, estou falando de Santos, agora vou falar da África. Fui levado na segunda semana num centro de candomblé. E quando eu cheguei lá, eu fiquei lá no fundo, lá olhando, né? Ia ter matança de animal, eu não gosto de matança de animal, até porque nós não precisamos mais disso. Isso foi uma época muito precípua, né, do entendimento do que era o conceito de sacrifício, sacro ofício, né, que é ofício sagrado, ou seja, trabalho sagrado. Então, isso foi da época, desde a época de Abraão, quando Abraão oferece seu filho, e aí, né, o anjo aparece: não precisa sacrificar seu filho, nós aceitamos um outro sacrifício que seja a ovelha. Então, essa coisa de sacrifício, a tendência natural é que todas as religiões começam a entender que isso não é mais necessário. Porque o fluido que verte pelo sangue, ele tem um significado para tratamento, ele tem um significado para conceitos de realização. Porque o que você conecta no mundo físico, dependendo da sua fé e da forma que você trabalha, você conecta automaticamente o mundo espiritual. Então, o sangue sempre foi utilizado para isso, mas não é mais necessário. Então, tá, eu estava um pouco longe e o zelador da casa me chamou. O Cambone, né, veio. Poxa, o pai de santo está te chamando. Eu falei: a mim? Eu falei: não, deve ter um engano. Eu estou aqui há 2 semanas em Angola, eu não conheço ninguém. Não, está te chamando. Aí eu fui lá, né, fiz aquela reverência, né, de respeito. Ele chegou, me puxou e me abraçou. Eu falei: esse cara está me confundindo com alguém, né? Aí ele me abraçou: que bom receber você aqui, né, com a voz portuguesa, né, que em Angola se fala português. E eu falei: será que o senhor não está me confundindo com alguém? Ele: não. Não estou vendo esse corpo aqui, estou vendo um amigo de outras vidas. Eu: tá bom, fica aqui do meu lado. Eu assisti a gira toda ao lado dele. Ele tinha um cedro na mão. E ao final da gira, ele esticou a mão e falou assim: toma, presente para você. Era o cedro dele, né? Um cedro de madeira, bonita madeira. E eu falei: poxa, mas eu não posso aceitar. Ele: não, você vai aceitar, porque você vai fazer bom uso dela. Resumo da história: esse cedro, eu trabalho hoje com o pai Tomé de Aruanda, que é um preto velho que eu incorporo no centro de Umbanda, e ele pediu só para eu botar um cristal na ponta e colocar 7 voltas de cobre. E eu, por curiosidade, né, eu gosto muito de física, eu estudo muito física, eu pedi para fazer a medição elétrica da condução daquele material. A pessoa, né, um amigo meu que é professor de física, até da Federal do Rio de Janeiro, aí, ele falou assim para mim: Marco, eu estou assustado, porque esse material, ele parece que é prata. E prata, de todos os metais, é o que tem a maior condução elétrica, né? Muita gente pensa que é o ouro, mas não é. Primeiro é a prata, segundo é o cobre, e terceiro é que é o ouro. Então, eu falei: como assim? Ele falou assim: a condução elétrica dessa madeira é uma coisa que eu não tinha visto. Essa madeira não é daqui. Eu falei: não, é de Angola. Ele falou: pois é. Aí eu entendi por que o preto velho pediu para eu botar... porque os fios de cobre, né, são fios grossos de cobre, ele tem 7 voltas,
e ele faz como se fosse uma imantação. Ele cria um campo, um espectro eletromagnético, enquanto a eletricidade corre, né? E o cristal potencializa isso. Então, o preto velho que eu trabalho, trabalha com esse cedro, né, que eu tive a oportunidade de ganhar lá em Angola. Né? E outras histórias que tiveram assim, maravilhosas nessa área espiritual. Caramba, que história, né? Assim, coincidência realmente tem, não existe, gente. Não, existem coisas que a gente mesmo só vai entender na espiritualidade, que tudo está tudo preparado para aquilo acontecer, né? Por que você foi para Angola? Por que naquele lugar? Tudo isso tinha um motivo que agora a gente até consegue visualizar, mas que é muito maior. Eu fui para trabalhar para o governo, eu fui ser um dos coordenadores do planejamento estratégico da reconstrução de Angola. Uhum. Mas eu sempre trabalhando, né, nessa área espiritual, eu fazia Evangelho no Lar, né, toda quarta-feira na minha casa, e, né, era uma casa que a gente morava, com mais dois brasileiros, em pouco tempo quase que virou um centro espírita, porque nós éramos três, cada quarta-feira tinha em torno de 25 a 30 pessoas que iam para lá para fazer o Evangelho junto com a gente. Você vê que a coisa está sempre acompanhando a gente, não tem jeito. Muito legal. Liga a dívida. Indo para um outro ponto, Marco, queria falar um pouquinho de mediunidade, né? Imaginando que nessa palestra a gente vai ter também vários trabalhadores de casa espírita, tanto do Grege quanto possivelmente de outras instituições, assistindo e tudo mais, queria te fazer duas perguntas sobre isso. Qual o conselho que você daria a um trabalhador de casa espírita que quer desenvolver a mediunidade, e se existe algum método para exercitar essa mediunidade? Olha, mediunidade, no início do, vamos dizer assim, dos fenômenos espíritas, ela era bastante ostensiva, porque, na realidade, precisava-se provar que mediunidade não era bruxaria, não era magia. Então, desde a década, vamos dizer assim, de 60, 70 para cá, cada vez mais você não encontra médios com muita mediunidade ostensiva, né? Aí você vai perguntar, mas por que isso acontece? Porque a espiritualidade chegou à conclusão, né? Eles já deviam saber disso há muito tempo e passaram para nós, que tem que haver responsabilidade na mediunidade. Porque antigamente o médium era chamado de quê? De cavalo, de instrumento. Então ele simplesmente cedia o corpo, doava o ectoplasma sem saber, e os espíritos trabalhavam, né, através daquele corpo. Dona Maria Modesto Cravo, né, uma grande trabalhadora espírita, numa psicografia pelo Vanderlei de Oliveira, nos passou um recado muito, muito, muito importante. Mediunidade do século XXI é mediunidade de parceria. Ou seja, o médium tem que estar preparado para o trabalho de parceria. E aí, o que se pede na parceria? Né? Poderíamos relembrar Emmanuel falando a Chico, disciplina, disciplina e disciplina. Só que não é só disciplina, né? O Emmanuel foi muito direto ali com o Chico para o trabalho que o Chico tinha que fazer, que era realmente um trabalho enorme, né, para psicografar mais de 400 livros. Mas hoje, o médium ele tem que treinar a sua mediunidade, e o treinamento começa com o entendimento do silêncio. Porque quando você cala, Deus fala. E, por exemplo, vou te dar um exemplo prático que eu coloco em todos os cursos. Todo médium tem que treinar o que a gente chama de ACIVE. O que é o ACIVE? É um acróstico, né? A, atenção, C, concentração, I, intenção, e V, vontade. ACIVE. Então, lembrando, quando você treina a tua atenção, o chakra que você vai estar acionando é o ajna, exatamente entre os olhos. Quando você fala de concentração, concentração é foco de pensamento. Você está no chakra da testa. Então, repara, atenção no ajna, concentração no chakra da testa, bem no meio da testa, ele está ligado também ao chakra da coroa. Intenção é o chakra cardíaco, então a intenção de ajudar o próximo, a intenção de amor. E, por último, a vontade, que é o plexo solar.
todo trabalho mediúnico precisa da disciplina mental, né, que é o primeiro princípio hermético, que é o mentalismo, mas precisa do médium entender essa necessidade dele ativar os seus centros de força, os seus chakras, né, como é dito na Índia, que significa roda. Então, quando o médium tem essa disciplina de entender esse treinamento, e tudo isso começa com silêncio, começa com a meditação. Uma coisa que a grande maioria dos centros espiritualistas, né, seja espírito, umbandista, o que for, ainda não praticam com bastante, vamos dizer assim, bastante assiduidade, é meditação. Apesar de não estar escrito, né, eu sou teólogo, eu sou bacharel em teologia. Então, quando você estuda tanto o Antigo Testamento quanto o Novo Testamento, né, não se fala de meditação. Né? Você vai olhar nas traduções todas, né, desde as traduções mais originais, né, que são as traduções vem lá de trás, que é a Bíblia que a gente chama de Teb, que é a tradição, é a mais aceita por todos os credos, ela não fala quase, não se fala de meditação. Meditação é o que mais Jesus fazia. Jesus meditava o tempo todo. Por quê? A meditação te dá a capacidade de conexão com a espiritualidade. Então, quando você me pergunta, Marco, se tem algum treinamento para o médium, eu diria que o médium primeiro tem que começar a aprender a respirar, né? E um padrão simples de respiração, que é aquela respiração que a gente ensina na yoga, né? Quando o iniciante, o praticante de yoga está começando, que é o padrão 1-2. Você inspira profundamente pelo nariz, prende um pouco o ar, né? Que é a kumbhaka, e depois você solta também pelo nariz no dobro do tempo, que é rechaka. Então, quando você faz esse conceito de inspirei, retenção de pulmão cheio, expirei pelo nariz, retenção de pulmão vazio. Você faz isso por 2-3 minutos que seja, você produz uma substância no teu cérebro, uma proteína chamada GABA. E essa proteína, ela tem uma informação, ela cai na sua corrente sanguínea, né? Toda proteína vamos dizer assim, gerada nas sinapses, né? Que na realidade acaba tendo a pineal como sua glândula principal, ela acaba caindo na corrente sanguínea. E quando ela cai na corrente sanguínea, ela caminha pela corrente sanguínea e quando ela chega nas células, né, ela aloja nas células, principalmente no citoplasma, tá, que é a área mais externa, uma informação que é passada para dentro do núcleo, que é uma informação de diminuir a tua atividade cerebral. Então, o que acontece quando você faz essa respiração? Você produz essa proteína chamada GABA, ela, né, gera essa proteína, cai na corrente sanguínea, você se acalma, e ao se acalmar, você baixa a tua frequência Hertz do cérebro, que normalmente é beta, para alfa. Então, o médium, a primeira coisa que ele tem que fazer é saber respirar para poder baixar a sua frequência Hertz do cérebro de beta para alfa. Porque ninguém entra em estado mediúnico sem estar conectado ao conceito mental, principalmente na frequência Hertz da alfa. Tá? Então, se você fala assim, Marco, mas por que essa conexão? Né? Se você pegar o chakra da coroa, ele tem 972 nadis. São tubos, né? Por onde passam as energias, que na Índia chama-se pétalas. São 972. 960 são externas e 12 são internas. E a grande coincidência, né? Como a Mariane disse, não existe coincidência, as 12 internas são idênticas às 12 nadis do coração. O chakra cardíaco só tem 12 nadis. E a formação, né, a forma como se apresenta, são idênticas ao chakra da coroa, na parte interna. Em outras palavras, o que eu estou dizendo? Você nunca vai entrar num estágio de transe mediúnico e sendo bem assistido, porque mediunidade é afinidade, você não vai nunca ser bem assistido se você não conectar o chakra do coração, ou seja, o chakra cardíaco, ao chakra da coroa.
Então, não adianta ter só conhecimento. Você tem que ter amor. E amor é uma coisa engraçada, né? Muita gente pensa que amor é sentimento. Amor não é sentimento. Amor é a maior força do universo que se conhece. Então, o amor é capaz de fazer interagir ao mesmo tempo as cinco interações de força. Força gravitacional, eletromagnética, nuclear forte, nuclear fraca e a força de sincronicidade. São as cinco forças que a física conhece. O amor é capaz de unir essas forças e produzir transformações, transmutar coisas, alterar, inclusive, cadeia do DNA. Então, você vê aquela curandeira lá do interior de Minas, muito simples, analfabeta, e nunca estudou nada de espiritismo, nunca estudou física quântica, nunca estudou biologia, nunca estudou nada. Uma pessoa toda da roça, simples, simples, simples. Tá? E ela é curandeira. E ela faz um trabalho maravilhoso. Eu falo assim, meu Deus, a pessoa foi lá, ela benzeu, não sei o quê, a pessoa ficou boa. Por quê? Porque tem amor. Então, veja que coisa fantástica. O amor, que é a energia que, né, plasma e constrói todo o cosmos, ela está presente. Nós temos essa força. Não foi à toa que Jesus, né, que nunca jogou palavras fora, disse que todos nós, né, poderíamos fazer tudo o que ele estava fazendo. Né? Tudo que faço, poderes fazer e muito mais. Por quê? Porque ele sabe dessa nossa capacidade de exalar amor. Né? E o amor, quando eu falo amor, é o amor incondicional. É aquele amor que Paulo, né, prega quando manda a carta aos Coríntios, né, e outras que ele citava o amor. Então, esse amor, nós estamos aqui no planeta para aprender. Somos eternos aprendizes do amor. E é através do amor que a gente constrói as coisas. Então, né, te respondendo, o médium tem que ter muita atenção, concentração, intenção e vontade, saber respirar, saber meditar, né, e ter essa capacidade de externar amor. Eu te diria que esses são os melhores remédios. É óbvio que a gente não pode se furtar, por exemplo, na formação mediúnica, do médium passar, né, por estudos do Livro dos Médiuns, do Livro dos Espíritos, que são livros fantásticos. Não existe no planeta nenhum livro tão completo sobre mediunidade como o Livro dos Médiuns, né, que foi ditado, né, a Kardec. Então, eu acho que isso aí responde aí o teu conceito, né, de pergunta. E lembrando, dona Maria Modesto Cravo, dessa responsabilidade de parceria que os médiuns devem ter atualmente. Os médiuns não são mais cavalos, não são mais instrumentos, eles são parceiros no trabalho mediúnico. Um show, hein? Bastante coisa aí para os trabalhadores pensarem, né? Nossa, eu tô aqui entrevistando, né? Mas eu fico pensando, acho que eu vou assistir esse vídeo umas 10 vezes, porque cada resposta tem tanto conteúdo envolvido, que assim, sabe quando você está vivendo a história? Porque assim, acho que eu vou ter que pegar essa entrevista e estudar ela, porque é muito, muito legal, tá, Marco? Assim, é muito conhecimento, e ouvindo você falar, fica um pouco mais claro, assim, para nós que estamos engatinhando nesse mundo, né? Engatinhando o quanto isso tudo, assim, porque isso é uma coisa que eu também estava na entrevista, tá? Mas eu faço questão de falar, assim, sempre que a gente assiste a um curso seu, uma aula sua, a gente vê quanto conhecimento tem envolvido, porque é muita referência, é muito conteúdo, são conhecimentos muito ricos. E, ao mesmo tempo, tendo essa oportunidade de estar, entre aspas, mais perto de você, você vê o quanto tem de simplicidade. Eu acho que assim, você focou muito mais no amor que isso envolve, na entrega que isso envolve, mesmo sabendo... Assim, você já falou de um livro de quando você tinha 14 anos, passou por um conhecimento de pranayama, yoga, e aí já foi na Umbanda, aí é muito conteúdo... E, ao mesmo tempo, é uma simplicidade muito bacana, muito admirável, genuinamente, tá, Marco? Nem era a minha pergunta. Quem tem evidência, quando assiste uma palestra minha, diz que eu sou papagaio de pirata.
Eles usam o conhecimento que eu estudei, né? Mas a forma como sai da minha boca é problema deles. Né? Eles é que ordenam o que deve vir na frente, o que deve vir depois, o que não deve ser falado. Eu sou apenas um papagaio de pirata aqui. Como diria o querido Chico, que eu sou fã incondicional dele, nós somos apenas carteiros. A gente só entrega a carta. Né? Mas, como você disse, nesse teu conceito, a gente é parceiro, né? Nós somos parceiros. Parceria. Não, mas enfim, desculpa até ter saído um pouco do script, mas é porque assim, a minha sensação é muito essa. Assim, tá te entrevistando, eu estou meio entrevistando, meio tendo uma alma, meio estudando. Então, assim, eu peço desculpa por ter saído aí um pouco do script. Mas, enfim, pegando o último ponto que você trouxe aqui da questão do estudo, a gente tem oportunidade de ver em diferente, inclusive em cursos seus, quando você solta o material antes, pede para as pessoas lerem, pede para as pessoas praticarem. E a gente sabe que também tem toda uma importância desse estudo dentro da doutrina, dentro da boa prática do espiritismo. Qual é exatamente essa importância para um trabalhador e como motivar o trabalhador a estudar? Olha, eu vou contar um caso que está no livro, né, que foi parte da história do Divaldo, e ele falou assim: eu não vou estudar nada. Para que eu estudo? Eu estudo, vem a Joana. Eu estudo, vem Eurípides Barçanufo. Eu estudo, e aí vem Doutor Bezerra de Menezes. Então, eu não vou estudar, porque eles têm o conhecimento. Eu vou simplesmente ficar na minha. E ele foi para a palestra. Chegando na palestra, deu um branco nele. Não conseguia sair nada da boca. E aí ele mesmo, né, foi a narrativa dele. Ele falou assim: eu comecei a embromar as pessoas, falar outras coisas, né? Não sei o quê. E aí Joana veio no ouvidinho dele e falou assim: está entendendo por que você tem que estudar? Primeiro caso. Segundo caso, Chico Xavier. Chico Xavier, numa entrevista ao Pinga Fogo, ele falou uma coisa muito engraçada. Ele falou assim: esse negócio de dizer que médium nasce pronto, eu não sei de onde é isso, porque o Emmanuel fica mandando eu estudar o tempo todo. O tempo todo o Emmanuel fica me cobrando para eu estudar. Então, quando você foca no estudo, você prepara a sua mente para que a espiritualidade, como se fosse utilizar de uma biblioteca, ela possa se utilizar daquele conhecimento que está no teu cérebro, está na sua mente, faz parte do teu acervo, né? Está no teu campo mental, para que a espiritualidade possa usar aquilo no momento certo. E você nunca sabe qual é o momento certo. Tá? Porque quem é médium deve pensar nisso que eu vou falar. Você não é médium só no centro espírita ou no centro umbandista. Você é médium 24 horas por dia. Né? Hoje mesmo, uma amiga minha, né, da Umbanda me liga desesperada porque descobriu, né, ela tem bastante mediunidade, e ela descobriu que havia uma magia negra num amigo dela, que estava com lúpus e pneumonia e estava realmente muito mal, e pediu o meu auxílio. Né? Eu estava em casa, estava preparando alguns materiais aqui, ordenando coisa minha, e eu parei tudo, entrei em prece e fui fazer o trabalho de desmanche de magia negra, né? Porque uma das coisas que eu aprendi com o passar da minha vida foi a trabalhar desmanchando magia negra, fazendo antigoécia. Muita gente até me pergunta, né? Poxa, mas você tem tanta facilidade para desmanchar magia negra. E aí eu tenho que admitir, eu já fui mago negro, né? Em vidas passadas, né? Talvez bastante tempo lá para trás, né? Eu fiz muita magia negra, né? E eu era um mago negro. Então, por isso que eu brinco que muitos daqueles que são meus alunos hoje, pessoas que participam dos cursos, muitos desses foram pessoas que eu desvirtuei em vidas passadas. Um exemplo prático que eu tive disso foi numa mesa mediúnica. Eu estava começando a ser um bandista, mas eu estava trabalhando na mesa mediúnica e eu estava como o esclarecedor, né, que muita gente chama de doutrinador também. E quando o médium incorpora, eu comecei a conversar com o espírito e ele muito revoltado. E ele se apresentou como um mago negro, muito revoltado, mas assim, muito disciplinado na fala, extremamente inteligente.
e assim parecendo um gentleman, né, quando se referia a todo mundo. E quando eu comecei a falar com ele, e o médium me olhava, né, que na realidade eram os olhos do Mago Negro, e ele começou a rir. Mas deu gargalhadas assim. E eu fiquei assim, sem saber o que fazer, o que falar. E eu perguntei: por que você está sorrindo, está rindo? Né? Ele falou assim: não é porque eu estou gostando de você que eu estou rindo, nem que eu estou te achando bonito. As palavras dele. É porque eu acho muito engraçado você nessa posição aí, bonita, né, de querer esclarecer e orientar pessoas. Porque, na realidade, eu te conheço de muito tempo, mas muito tempo atrás. Se eu estou hoje aqui sendo tratado, né, e eu quero ser tratado, é porque um dia alguém me levou para esse caminho do mal. E esse alguém foi você. Olha, a minha cara caiu assim 10 vezes em cima da mesa. Né? E eu, né, me vi aquele branco assim, o que eu falo para essa, né, criatura que, na realidade, ele está falando a verdade. Né? Eu falei assim: olha, se eu que sou um déspota, se eu que sou uma pessoa repugnante e fiz tanta maldade, consegui entender que eu estava no caminho errado, você que é mais inteligente que eu, vai entender e vai também sair dessa tua vida. Aí ele me olhou, continua tendo um grande orador, mas eu vou aceitar o teu convite. Então, eu já vivi tudo isso, né? Então, quando você olha, né, quando eu dou uma palestra, quando eu dou um curso, a sensação que eu tenho é que eu estou aliviando os karmas que eu trago de muitas vidas passadas, de ter feito muita besteira, muita maldade com os outros, né? Por isso que a gente até costuma dizer, né, todo médium de Umbanda, ele já vem preparado com chakras, né, para suportar densidades. Quando eu fui trabalhar na Umbanda, eu assim, tive muita facilidade de entender o processo inteiro, e eu sempre trabalhei desmanchando magia negra. Eu já trabalhava com isso na apometria, na Umbanda eu também lido com isso, né? Magos negros se apresentando, e às vezes em diálogo mental, né? E a gente tentando encaminhá-los, né? Principalmente na presença do seu mestre. Uma das coisas mais terríveis para um mago negro é você encaminhar ele para a presença do mestre dele. Eles ficam muito envergonhados. Eles não querem de maneira nenhuma. Eles preferem, vamos dizer assim, numa metáfora, ser surrado do que ser levado ao mestre. Por quê? Porque na frente do mestre, eles vão entender o quanto eles se desvirtuaram do caminho. Né? Então, quando eu comecei a ter muita facilidade de desmanchar magia negra, e todos os livros que você possa pensar de ocultismo, magia negra, que existem no planeta, eu comprei todos e estudei todos. Todos, sem exceção. Por quê? Porque eu precisava entender como era feito o processo de magia negra para poder desmanchar. E quando eu começava a ler os livros, né, você tem Francis Barré, que é um dos livros mais clássicos sobre magia, os próprios livros de Umbanda, do pai Rubens Saraceni, né, eu parecia que eu já conhecia tudo aquilo. Aquilo ali só estava reavivando a minha memória. Então, esse conceito de você, né, trabalhar entendendo que, na realidade, toda vez que você trabalha, quem se beneficia é você, por mais que você acredite que está ajudando o outro, não. Primeiro a ser ajudado é você. Marco, acho que vou te dar uma sugestão. Você pode escrever um livro só desses casos aí que você viveu, essas experiências. Daria um livro que em poucos minutos aqui a gente está ouvindo várias situações assim. E mesa mediúnica tem disso. É um desafio, porque às vezes você vai estar se deparando com situações ali que vão envolver o seu espírito mesmo, coisas que você vivenciou, né? Na apometria também, quando a gente faz com pequenos grupos, onde você tem, né, vamos dizer assim, um médium que incorpora, você tem a pessoa que está coordenando os trabalhos, quase sempre existe o diálogo, né, entre obsessores e os médiuns que estão ali. Né? Então, uma das minhas aulas de apometria, se não me engano, daqui a 4 aulas, né, nós vamos agora para 3 aulas, onde eu estou dando os decretos. Né? Como é que você faz o decreto para fazer um trabalho de apometria por decreto? Mas depois dessa fase,
eu já preparei um material sobre como conversar com obsessores. Qual é o papel do esclarecedor? Por quê? Porque a gente nunca sabe quando é que vai aparecer para você, né, ou você vai ter essa oportunidade de conversar com o obsessor. E essa coisa de chamar meu irmão, as pessoas cometem muitos erros. Cara, né, se você fala às vezes para um obsessor meu irmão, ele vai mandar assim na maior cara dura para você assim, irmão, nós não temos o mesmo pai ou a mesma mãe. Ou dar bom dia ou boa tarde para ele, você ignora que a relação temporal entre o encarnado e o desencarnado é outra. Então, você não dá bom dia, boa tarde, meu irmão, boa noite, meu irmão. Ele está falando de quê? O quê? Não sou seu irmão? Então, a grande maioria das pessoas que trabalham como doutrinador, né, ou esclarecedor, eu prefiro a palavra esclarecedor, são mal preparadas. Tá? E eu preparei um material bem rico para ensinar. A matéria é muito grande até, ficou com uma apostila de quase 80 folhas, onde eu dou casos reais e tal, para que as pessoas possam entender melhor como conversar com o obsessor, porque são sofredores. Por mais malvado, entre aspas, né, que possa ser um ser humano, ele sempre, sempre tem um coração. E o esclarecedor nunca pode querer confrontá-lo, né, seja através do conhecimento ou confrontá-lo achando que é superior porque está numa posição melhor. Não, você tem que reconhecer que você é igual a ele, né? E a maioria dos esclarecedores não são treinados em centros espíritas, né, espiritualistas, a conversar com os obsessores. Então, eu me preocupei com isso. Apesar de o nosso curso não ter essa necessidade, porque a apometria por decreto são decretos quânticos. Mas, como o curso é amplo, eu estou dando também condição para pessoas que queiram implementar o tratamento individualizado na maca, né, com poucos médios. Por que que esse tratamento ele não se difundiu no meio espírita? Tá? Principalmente porque o número de médiuns ostensivos está cada vez menor. Então, por exemplo, numa apometria que você trabalha com pequenos grupos, é necessário você ter, além, né, do esclarecedor, você tem que ter um médium que incorpora, você tem que ter um médium vidente, você tem que ter um médium audiente. Então, você precisa de médiums, uma determinada quantidade de mediunidades para poder fazer bem o trabalho, né? Isso é cada vez mais difícil. Até porque, hoje, é necessário que o assistido seja protagonista da sua cura, né? Antigamente, a pessoa ia no trabalho de obsessão, né? Ou como acontece hoje, talvez, em muitas casas espiritualistas que têm apometria, se coloca um fone no ouvido da pessoa e o trabalho acontece sem aquela pessoa escutar o que está acontecendo para que ela não fique impressionada. Foi uma estratégia interessante durante muitos anos, mas hoje em dia isso não se faz mais necessário, até porque cada vez mais o processo de tratamento, e se houver merecimento, cura, precisa do protagonismo do doente. Ou seja, vamos lembrar Jesus, né? Jesus, quando fazia qualquer processo de tratamento e cura, ele basicamente falava três coisas. A primeira coisa, ele perguntava para a pessoa: o que queres de mim? E a pessoa respondia: poxa, mestre, o senhor é o Messias, eu vim aqui porque eu tenho essa doença, tal, tal. Aí Jesus olhava, balançava a cabeça: ok. Crê que eu possa te curar? Sim, eu acredito. Então, olha só. Primeiro, Jesus perguntava qual era o objetivo que ele estava procurando Jesus. Por que ele está indo num centro espírita? Por que ele está indo numa apometria? Qual o objetivo? As pessoas que trabalham têm que saber. E ele tem que, né, o assistido tem que deixar isso claro para ele mesmo. Eu vim aqui para me tratar disso. Segunda pergunta: crê que eu posso te curar? Ou seja, a tua fé absorve, ela torna possível, né, o conceito gravitacional das energias que vão imantar o seu processo de tratamento. Então, era a segunda pergunta, né? Primeira, o que queres de mim? Segunda, crê que eu posso te curar? E a terceira, mais importante: vá e não peques mais. Ou seja, não repita o que te levou à doença. Então, esse processo de protagonismo, de entendimento
do porquê que uma pessoa adoece, não importa qual seja a doença, precisa do protagonismo. E no Rio, antes de eu, né, sair para Santos, depois vir para São Paulo, eu tinha um grupo de trabalho que a gente visitava. Toda quarta-feira a gente ia para hospitais, ia à casa pessoas, né, que estavam adoecidas e tal. E uma vez uma das pessoas que trabalhava comigo, coordenava esse grupo, me perguntou assim: Marco, a gente tratava um senhor que tinha câncer no cérebro. A gente sabia que ele ia ao óbito. E ele me perguntou assim: por que a gente perde tempo, né, para tratar essa pessoa? E daqui a pouco ele vai desencarnar, não adianta a gente fazer nada. E eu falei assim: olha, eu vou responder que o Siríaco, no livro Mago dos Estróvulos, falou para quando perguntaram isso para ele. Assim, o nosso trabalho não é curar. Quem cura é a espiritualidade maior, se houver merecimento. Nosso trabalho é fazer com que o sofrimento seja atenuado, fazer com que a dor seja diminuída. E uma pessoa, por exemplo, que tem câncer, quando você trabalha nela, né, limpa, tal, energiza, se você medir a energia, e eu tenho essa capacidade porque eu sou pranic healing também, eu sou curador prânico, eu tenho essa capacidade de medir na mão, né, o espectro energético de cada chakra. Você cura ou trata uma pessoa com câncer, seja qual for o câncer. Depois, quando você bota a mão em qualquer chakra dela, depois de umas 2, 3 horas, está tudo sujo de novo. Por quê? Porque é uma mazela que está sendo passada do corpo mental para o corpo espiritual, que vai ao duplo etéreo, que vai ao corpo físico. Então, vamos dizer assim, a depuração é de dentro para fora. Então, é do campo mental para o corpo físico. Isso acontece o tempo todo. Por exemplo, o último livro é uma trilogia muito interessante do Vanderlei, chamado Guardiões do Karma, Guardiões do Amor e Guardiões... Eu tenho um livro aqui, deixa eu ver aqui o nome do livro que eu já te falo, que eu esqueci. Espera aí. Até peguei o livro aqui, ó. Esse é o último livro da trilogia, Guardiões da Verdade. Então, Guardiões do Karma é o primeiro, Guardiões do Amor, né, que é o segundo, e Guardiões da Verdade. Ele fala uma coisa muito interessante, que muitos instrutores espirituais vão ter que repensar sobre isso. Ele fala sobre o sequestro do corpo mental inferior. Aí você fala assim, se eu for na terminologia, vamos dizer assim, da yoga ou dos hindus, eles sempre se referem ao corpo mental como corpo causal. Só que tem uma diferença que eles não falam, mas quem trabalha na prática vê que isso é real. Uma coisa é o corpo mental superior, outra coisa é o corpo mental inferior. Tanto é que o mental superior é considerado como corpo superior. E o mental inferior é corpo inferior, como o nome já está dizendo. Eles são separados. 4 corpos inferiores e 3 corpos superiores. Esse livro, Guardiões da Verdade, mostra que a tecnologia umbralina dos magos negros, né, são chamados também de phantoms, e os técnicos, né, de magia negra são chamados de djinns, eles conseguiram tecnologia para fazer sequestro de corpo mental inferior, principalmente quando as pessoas já estão em fase final, né, para desencarnar. Porque eles aprisionam, e o corpo mental inferior, o que ele faz? Ele gravitaciona o corpo espiritual. É uma forma de sequestrar, né, aquela alma, vamos dizer assim, para o umbral. Né? Isso é verdade. Quando você começa a entender, né, a fisiologia e a anatomia do corpo causal, que é o corpo mental superior e o inferior, você vai ver que as virtudes ficam no mental superior. As virtudes e os defeitos. Porém, quando a pessoa vai encarnar, o que ele faz? Ele passa, reperpassa, né, as
as mazelas para o mental inferior, que aquilo tem que ser depurado. Então, é no mental inferior que você vê as doenças do ego, né, que a gente chama de egoísmo. Né? Muita gente pensa que tem que acabar com o ego, isso é uma ignorância, porque, né, como diria Freud, o ego é o que estrutura a tua personalidade. E nós temos uma personalidade que tem que ser mantida para você não alterar a tua psique. Então, o mental inferior é principalmente onde se concentram os vícios e os defeitos morais. Então, você entender que alguém possa sequestrar aquilo tem um motivo, né? Baseado nas fraquezas. Então, para quem nunca leu esse livro, eu recomendo ler 10 vezes para poder entender, porque você precisa de um conhecimento prévio para entender essa diferença. Quando se fala de corpo causal, estamos nos referindo ao corpo mental superior e inferior, onde ambos trazem virtudes e defeitos. Porém, na hora que a pessoa vai encarnar, ele plasma, ele passa todos os defeitos morais e os vícios para o mental inferior para que possa haver a oportunidade de depuração. Por isso que, né, nós somos seres aperfeiçoáveis, né, o tempo todo, porque a cada encarnação nós temos essa oportunidade de depurar, né, esse contexto que nós, vamos dizer assim, de uma forma generalizada, chamamos de ego. Legal. Você pode repetir a ordem dos livros, por favor? A ordem dos livros, o primeiro foi Guardiões do Karma. Tá. Segundo, Guardiões do Amor. O Guardiões do Karma fala sobre o trabalho de amor que os Exus fazem no umbral profundo. Eles são, na realidade, embaixadores do Cristo trabalhando nas sombras. Esse é o primeiro livro, Guardiões do Karma. O segundo, Guardiões do Amor, mostra exatamente o trabalho das pombagiras, né? Como as pombagiras trabalham influenciando o espectro amoroso na humanidade. Né? E a grande maioria das pessoas não tem a menor noção sobre isso. Então, essas três psicografias, que é uma trilogia do Vanderlei Oliveira, é muito interessante. Se você for na FEB, Federação Espírita Brasileira, eles não consideram o Guardiões, né? O Guardiões não, o Vanderlei Oliveira, uma leitura indicada. Por quê? Porque eu diria que existe dentro hoje do Espiritismo um grupo que se acha seleto, que eles podem dizer o que você deve, o que você não deve ler, o que você pode, o que você não pode, o que é Espiritismo e o que não é Espiritismo. Eu te confesso, eu fui instrutor de todos os livros do Pentateuco e muitos livros de Emmanuel e de André Luiz. E em momento nenhum, em livro nenhum, Kardec recebe comunicação dizendo que isso é Espiritismo e isso não é Espiritismo. Tá? Então, é o que eu chamo dos espíritas de carteirinha. São aqueles aficionados que cometem os mesmos erros que os católicos fanáticos cometeram na Idade Média. Né? Então, a gente tem que ter abertura mental para entender que muitas das coisas que não foram ditas, né, nas obras do Pentateuco, nos 5 livros, não foram ditas porque não houve tempo. Jesus trabalhou só 3 anos. Kardec trabalhou 13 anos só. Então, o que os espíritos passaram a Kardec? A maior necessidade, que é a transformação moral. Né? Então, você pega o Livro dos Espíritos, que é aquele livro, né, que é um compêndio, como se fosse um dicionário, o Livro dos Médiuns, falando sobre mediunidade. Você pega Céu e Inferno, falando sobre penas e vidas após a morte. Você pega a Gênesis, que é o livro, vamos dizer assim, mais científico, que mostra a coesão que deve haver entre a ciência humana e a ciência espiritual. E o Evangelho, que é exatamente as mensagens do Mestre Jesus. Então, houve muito pouco tempo, 13 anos foram poucos anos, para que Kardec pudesse falar tudo. Né? Agora, Kardec, eu sou fã incondicional dele. Muita gente fala besteira até sobre Kardec, inclusive espíritas. Né? Se você estudar Kardec, Kardec sempre deixou claro que muita coisa ainda seria dita. Né? E o próprio Jesus falou isso, que
né? Na época dele, ele não poderia falar tudo, porque as pessoas não compreenderiam. Kardec faz a mesma coisa. E tem uma parte que está escrito no livro... Tem vários livros. Está no Evangelho, está no Céu e Inferno, está na Gênese e está na Revista Espírita. E quem quiser descobrir de verdade os segredos do Espiritismo, que se concentre no estudo do perispírito. A apometria é exatamente isso. Muita gente fala assim, que a apometria não é espiritismo. Não, não é. A apometria não é espiritismo. A apometria é uma técnica de desobsessão, é uma metodologia eficaz. E como diria Pai João de Angola, antidoutrinário é não amar. Marco, eu queria pegar dois pontos aí dessa sua fala, dessa sua explanação, que eu achei bem legal. Quando você fala aqui daquela instrução para os médios conversários, para os médios esclarecedores, né? A conversa com os irmãozinhos obsessores, com aqueles que a gente não pode chamar de irmãos, muitas vezes, para criar um laço com ele, de alguma forma. E você falou que, às vezes, a gente tem que tomar esse cuidado de não se enxergar como superior. Realmente, nós somos, todos estamos aqui para aprender. E me lembrou muito, a gente teve uma palestra recentemente no GRESG que falava sobre Pedro, né? Sobre a negação de Pedro sobre Jesus e tudo mais. E a Cristina, que foi a palestrante, ela trouxe uma coisa que marcou muito a gente, né? A gente até conversou depois, que é falar um pouco disso, que assim, os seres humanos, os seres, né? Eles são mais frágeis do que perversos. Se a gente consegue entender isso, a gente consegue entender as fragilidades, que precisam sim ser acessadas, ser curadas e tudo mais, mas não é perverso. Mesmo aqueles que às vezes cometem atos, na nossa ótica, muito cruéis, eles são mais frágeis do que perversos, assim, eles têm fragilidades muito intensas, né? Com certeza. É um dos grandes males, vamos dizer assim, dos centros espíritas, a não entender uma coisa fundamental. O primeiro princípio de um centro espírita ou espiritualista é o acolhimento. Sim. Então, por exemplo, eu tive o desprazer de ver uma diretora, né, uma dirigente de uma casa espírita que eu trabalhei, né, na Barra da Tijuca, expulsar um mendigo de dentro. Ah, você não pode ficar aqui, você está fedendo. Eu fiquei assim, atônito, e eu fui atrás desse mendigo, falei, está precisando de alguma coisa? Ele está com fome. Né? Eu falei, vamos ali. Eu saí e fui num barzinho para pagar lá um salgado para ele. Né? Então, eu acho que as pessoas esquecem, nós temos que acolher o primeiro princípio de qualquer espiritualista, né, devoto de Jesus, é o acolhimento, é entender exatamente o que você falou, né, que a palestrante disse, é entender a fragilidade do próximo. As Sim. pessoas acreditam que elas têm que estar no mesmo nível da gente. Isso não é verdade. Cada um tem um nível de desenvolvimento conforme suas experiências e as suas escolhas que passou durante as encarnações. E tem pessoas que têm dificuldades, não tiveram a oportunidade de estudar. Então, a gente tem que entender isso. Então, acho que essa palestrante foi brilhante quando ela fala sobre essa necessidade, né, de compreensão, necessidade de entender o próximo. E eu resumo tudo isso com a palavra acolhimento, Sim. que é o que muitos centros espíritas parece que esqueceram. Eu vou pegar um outro gancho para fazer minha próxima pergunta para você, que você estava falando ali da questão da necessidade no processo de cura, né, da gente assumir o papel de protagonista, né? E tem um livro que a gente usa muito aqui, da doutora Luzia Matias, no Método de Autocura, que ela fala. Luzia, conheço. A gente teve o prazer de ter ela também palestrando na nossa casa. A gente gravou um programa como esse, que a gente está fazendo com você, com ela também, alguns meses atrás. E ela fala isso, que nós somos os capitães do nosso navio, que a gente tem que entender o papel do nosso... A gente não pode jogar no outro a responsabilidade pela nossa melhora, pela nossa cura. E entrando nesse ponto de melhora da reforma íntima, que a gente teve a oportunidade de fazer um curso com você de maneira virtual, né, pelo GRESG e tal, até deixo a dica aí quem está assistindo, lá no site tem todos os episódios no nosso www.gresg.org para vocês poderem acessar, tá tudo disponível lá, o conteúdo. E eu queria falar um pouquinho desse... O material, né? Sim, tá tudo lá, tudo lá. E eu queria falar um pouco mais desse projeto, desse Reforma Íntima. Você sempre enfatiza a necessidade desse projeto pessoal, né? Um projeto de desenvolvimento pessoal, de melhoria pessoal. E eu queria que você falasse um pouquinho disso. Qual a importância desse processo
para o indivíduo, para o ser em evolução, todos nós, né, que estamos aqui para aprender. Esse processo engraçado, eu era instrutor do SEMA, que é uma casa espírita maravilhosa lá no Recreio dos Bandeirantes. Eu dava na época o Evangelho e dava Gênesis, acho que eram os dois livros que eu dava na época. E me veio assim, eu sempre que eu preparava o material, preparava dentro do próprio Centro Espírita, pedindo as orientações necessárias, né? Não só do meu mentor, mas dos mentores daquele trabalho que eu conduzia. E me veio assim uma coisa como se fosse um estalo. Já tem que dar um curso de reforma íntima. Hã? Como assim? Eu nunca tinha visto nenhum curso de reforma íntima. E resumo da história, eu estruturei um curso, fui à direção e falei: olha, eu fui orientado a dar um curso de reforma íntima, só que eu preciso da autorização de vocês. E para minha surpresa, a direção da casa falou assim: manda brasa. Então, a primeira vez que eu dei um curso, que acho que até a Simone foi minha aluna nesse curso, foi em 2007, né? E de lá para cá, eu nunca parei de ministrar. Todo ano eu dou o curso de reforma íntima. Por quê? Porque a coisa mais importante para todo ser humano encarnado é a transformação moral. E a reforma íntima mostra exatamente isso, como diria, né? Traz conceitos, né, de Joana de Ângeles, de Jung, de Freud. Você tem que saber confrontar as tuas sombras. Se você não confrontar as tuas sombras, você nunca vai jogar luz nelas. Você tem que trazer a sua sombra à tona para que a luz possa chegar nela. Então, essa coisa de se conhecer, né, como, né, está lá gravado no templo de Apolo, na Baía de Delfos, né, que Sócrates pega para ser, vamos dizer assim, a vertente da sua filosofia, que é a maiêutica socrática, é conhece-te a ti mesmo. Então, a gente tem que conhecer quais são os nossos defeitos, onde é que a gente erra, né? E detalhe, você domar uma má tendência não é uma coisa fácil. Eu faço reforma íntima desde quando eu me entendo como espírita, e eu estou falando aí, né, de 14 anos eu comecei a ler o livro, com 17 anos eu já estava fazendo curso de médium já. Desde dessa época, eu faço reforma íntima. E detalhe, ainda tenho muitas dificuldades, que eu sei que sou fraco, né? Eu sempre peço: poxa, me orienta, me dá força para resistir. Porque você não doma um defeito moral ou um vício da noite para o dia. Emmanuel tem uma passagem dele, é um livro que fala sobre a vida dele, ele fala que levou quase 700 anos para domar o orgulho que ele tinha por ter sido o senador Publio Lentulus na época de Jesus, né? Emmanuel, quase 700 anos. Então, imagine nós, seres mortais normais, né, para domar o orgulho, a vaidade, a maledicência. Então, a metodologia que a gente dá no curso é uma metodologia muito eficiente enquanto processo e eficaz enquanto resultado. Por quê? A minha formação, né, eu sou administrador, né? Antes de ser teólogo, eu era também administrador. E tem um pai da administração chamado Peter Drucker, que diz o seguinte: você não gerencia o que você não quantifica. Então, baseado nessa premissa, eu passei a pensar da seguinte maneira: eu tenho que quantificar quantas vezes eu sou orgulhoso, quantas vezes eu sou maledicente em um dia. E no final do mês eu faço uma espécie de um scout, um gráfico, para ver: olha, puxa, esse mês eu passei da conta, mês que vem eu tenho que controlar mais sobre isso. Então você mesmo é que vai, né, sendo protagonista. Então, quando a Luzia Matias fala sobre esse protagonismo, eu concordo 100%, porque se não formos nós conscientes de nossas mazelas, nossos defeitos, nossos vícios, a fim de domá-los, nós não vamos ter êxito, né? E como diria, né, o Espírito Verdade, conhece o verdadeiro espírita pela quantidade, né, de esforços que ele imprime para domar suas más inclinações e tendências. Então, nós temos a tendência. Uma coisa engraçada que muita gente me pergunta: ah, mas por que que é tão difícil? É só você lembrar, né, do espectro da mente de Freud, que ele bota lá, né? Você
tem a parte consciente e a parte subconsciente. O subconsciente, você tem o inconsciente e o subconsciente, né? Quando você vai pegar uma relação proporcional, você processa em torno de 400 bits de informação por segundo no teu nível consciente, no teu nível mental consciente. E você processa, sem saber, quase 12 bilhões de bytes de informações por segundo. Em outras palavras, se você não tiver oxigênio suficiente no cérebro para pensar e agir de uma forma prudente, o automatismo do teu subconsciente toma conta da tua ação. Toma conta da tua ação, toma conta das tuas palavras, toma conta do teu pensamento. Então, por isso é que é difícil fazer a reforma íntima. Você precisa de uma metodologia eficiente enquanto processo, eficaz enquanto resultado, para poder entender aonde, quando e como você cai. Porque nós caímos. A reforma íntima é uma constância, um constante entendimento de puxa, caí aqui, mas agora eu vou ficar mais atento para não cair novamente. Por isso que o Mestre Jesus nos dizia com muita propriedade, orai e vigiai. Pegando esse ponto que você trouxe agora do quantificar, eu achei muito interessante, porque a gente estuda, né, que a evolução não acontece em saltos, a gente precisa evoluir. E quando a gente quantifica isso, fica mais fácil mensurar se você caminhou, entendeu? Porque não, você falou 50 vezes mal de alguém, agora você falou 40. 40 é ruim, mas é melhor do que 50. Então você consegue ir dando passos, né? Fica mais fácil de você perceber isso. Vocês estão ouvindo? O pai de administração, Peter Drucker, era brilhante, né? Você não gerencia o que você não quantifica. Isso é real, né? E como é abrangente. Aplica os mais variados contextos, né? Uhum. Aplica em mais variados contextos. É a coisa da vida. Estamos te ouvindo bem, sim, Magali. Tá, não, é que para mim deu como se estivesse falhando. Mas, enfim, Marco, assim, pegando uma próxima pergunta, a gente está tendo a oportunidade aqui no GRESB de ter mais um curso com você, né? A gente começou agora em janeiro de 2022 o curso de apometria. Você já falou um pouquinho aqui ao longo da entrevista sobre apometria, mas falando especificamente até para o público que não participa desse curso, entender um pouquinho o que é essa apometria por decretos e qual é a importância, como é que ela efetivamente tem o poder de fazer a diferença nesse processo. A apometria ela começa com o argentino, né, que chama de hipnometria, né, ou seja, era um trabalho de medição e estudo, né, da hipnose. E aí o precursor, né, que já era espírita, o médico, né, o Lacerda, quando ele tem acesso àquilo, ele fala assim, não, o nome hipnometria não é legal, né, eu vou tentar ver uma outra forma. Então ele vai para os radicais gregos, né? Apo é ir além de. Metria é medição. Então, quando você fala de apometria, você está se referindo ao corpo, tá? Aos corpos. Então, apo, ir além dos corpos, que é exatamente, né, o fracionamento, ou seja, a abertura das frequências para os corpos perispirituais. E por que a gente trabalha desta maneira na apometria, abrindo frequência, né, e abrindo os corpos perispirituais? Porque quando você vai tratar de um problema, você só tem acesso até o corpo causal. Você não tem acesso ao corpo búdico. O corpo búdico, onde estão gravadas as leis de Deus, é todo o histórico do espírito que está gravado ali. Então, ninguém tem acesso àquilo. Tem até determinadas casas que se equivocam e dizem, ah, vamos fazer o trabalho para despolarizar estímulo de memória do corpo búdico. Lê do engano, não existe isso. Você tem acesso até o corpo causal, que é o mental superior e o inferior. E quando você despolariza, por exemplo, estímulo de memória, você vai dar a oportunidade àquela pessoa de, vamos dizer assim, trabalhar um trauma que, na realidade, é presente na atual encarnação. Para você entender rapidamente isso, a cada encarnação você assume uma personalidade. As personalidades, depois que você desencarna, elas ficam com resíduos, né? Você tem resíduos da personalidade. Você herda, né? Eu digo assim,
até que nós somos eternos Highlander, né? Você sempre herda de você mesmo seus defeitos, seus vícios, né? Os seus problemas, seus traumas. Isso, né, com muitas encarnações, você tem, por exemplo, na tua encarnação, vários resíduos de muitas encarnações passadas. Então, por exemplo, uma pessoa que tem uma fobia, por exemplo, de ficar num elevador trancada. Às vezes, essa pessoa, quando você abre frequência, vai ver lá no campo mental, essa pessoa foi enterrada viva. Então, a apometria dá a oportunidade, se houver merecimento, e fique claro, porque quem trabalha com apometria não faz milagre, nem altera karma de ninguém, tá? Tem que haver autorização da espiritualidade, porque já há merecimento daquele espírito para se livrar daquela mazela. Então, quando a gente trabalha na apometria, a gente vê esse quadro e a gente trata. Às vezes, tem gente que pensa, ah, eu estou alterando o karma dele porque estou tirando essa doença. Não, às vezes essa interrupção, esse trabalho, é durante um tempo, para que a pessoa, naquele tempo onde ele vai ficar sem o trauma, ele possa se evangelizar e ele mesmo se curar. Porque, na realidade, né, nenhum trabalho mediúnico cura ninguém. Quem se cura é o próprio ser. É ele que, através da sua consciência, ele, através do entendimento, né, das suas necessidades, é que vai, na realidade, se curar. Então, se você olhar biologicamente isso, né, a biologia explica isso, porque quando você está, por exemplo, bem-humorado, né, você produz determinadas enzimas, proteínas, que vão te trazer bem-estar, vão te trazer equilíbrio, vai equilibrar a tua pressão, né, vai controlar teu nível de glicose. Então, se você olhar a nível anatômico, fisiológico, biológico, você vê que isso tem um respaldo no corpo físico. Então, quando nós, na apometria, tratamos um trauma, é para que aquela pessoa, naquele momento que ela vai ficar sem aquele trauma, ela possa se evangelizar. Em outras palavras, precisa do protagonismo. E aí você me perguntou também da apometria por decreto. Por que que a apometria por decreto é uma tendência que vai se espalhar pelo Brasil inteiro? Porque cada vez mais está difícil você encontrar médios ostensivos com mediunidades afloradas em várias áreas. Até porque a gente começa a ver que a responsabilidade, a parceria é necessária. Então, acabou esse tempo dos espíritos virem aqui fazer os trabalhos para a gente. Os espíritos não nos trazem nenhuma ciência completa e nos deixam, né, entregue a nossa inteligência, aquilo que a gente pode entender e conseguir por nós mesmos. Né? Precisa do trabalho humano. Então, a apometria tradicional, ela precisa desses médiuns com uma determinada mediunidade aflorada. E como cada vez mais eles são mais raros, surge a apometria por decreto. Aí você pergunta, mas qual é a grande diferença? A apometria por decreto são afirmações feitas com uma determinada entonação, onde as 13 leis da apometria são atendidas e elas são plasmadas, que quando você fala, quando você decreta alguma coisa, você coloca no ar, e o ar, né, ele não tem só oxigênio, ele tem aqui o que a gente chama de éter, né, que a ciência chama de campo ponto zero, tem vários nomes, né, os hindus chamam de prana, cada um chama de um nome, que é essa energia, esse fluido vital, né, que está em todo o orbe, que é o hálito de Deus, como diria Leon Denis. Então, você começa a ver que, quando a gente fala, a gente interage com esse prana, a gente interage com esse veículo que ainda para nós é invisível, que é o que a ciência chama de matéria escura e energia escura. Então, e quando você coloca palavras, né, com determinada entonação no ar, você não só plasma no mundo físico, mas você conecta o mundo espiritual. Então, você torna possível a realização daquilo, principalmente se você estiver associando esse teu decreto ao mentalismo. O que é o mentalismo? É a ideoplastia, é a criação mental daquilo que você fala. Então, quando você estuda, e eu fiz isso quando eu conheci a apometria por decreto, a primeira coisa que eu fiz foi analisar se as 13 leis estavam presentes nos decretos. Eu falei, perfeito, né?
novas coisas vão surgir. Por exemplo, você não vê hoje quase nenhum curso de apometria, né, falar sobre os MOFs, são micro-organizadores florais. Eu vou dar uma aula sobre isso. Aliás, eu já passei o material, inclusive, nessa aula agora que eu vou dar, a aula 6, 7 e 8, se não me engano. Então, os micro-organizadores florais foram trazidos há pouco tempo. Hoje a gente já conhece 30. Se você olhar, os micro-organizadores florais são chips que são colocados em determinados órgãos ou canais energéticos para que eles possam vibrar e, vamos dizer assim, criar um campo eletromagnético que dê, às vezes, uma retenção de um impulso maléfico para o encarnado. Tá? Então, quando a gente estuda, por exemplo, os micro-organizadores florais, são os MOF, a gente sempre coloca na apometria por decreto, a gente determina o número 3, porque o número 3 é o programável. Então, quando você está trabalhando na apometria por decreto, você faz a invocação dos médicos do espaço para que eles façam um implante, se for necessário, dos MOF, e que o implante seja do MOF 3, que é aquele programado, porque a espiritualidade médica pode saber exatamente qual é o problema maior daquela pessoa. Tá? Mas a pessoa tem que estar ouvindo, e essa é a grande sacada da apometria por decreto. O decreto é falado em voz alta, a pessoa está sentada, atrás tem um médico que está trabalhando junto a ela, mas ela está ouvindo e prestando atenção, e ela é orientada a mentalizar tudo o que está sendo falado. Tanto é que, no material que eu passei agora, eu não só passei o decreto, como eu passei o que deve ser esclarecido aos pacientes, aos assistidos. Porque eles é que serão os protagonistas. O que a gente faz é plasmar junto à espiritualidade, junto aos corpos espirituais, as necessidades que vão de encontro, as energias que vão de encontro as possibilidades de cura, de tratamento e cura. Mas quem vai absorver, quem vai trazer essa inoculação fluídica para si é o próprio paciente. Então, a apometria por decreto, e eu conheço bem o outro processo da apometria, no qual eu fui formado e trabalhei, e trabalho até hoje, durante muitos anos, eu diria que a apometria por decreto ela é infinitamente superior para tratamentos já no século XXI, onde a gente já entende essa necessidade do protagonismo do assistido, que ele é responsável pela sua própria cura. Ele tem que participar. Vamos lembrar Jesus. Né? Crê que eu possa te curar? Quer dizer, Jesus não fazia nada escondido. Né? Então, eu uso esse exemplo para mostrar às pessoas o poder da apometria por decreto. Uma coisa muito bacana, eu já implementei apometria por decreto em duas casas aqui em São Paulo. O Gresg, né, a Simone já me disse que vai adotar. Né, já tem uma outra casa, que é o Tujal, é um centro de Umbanda, né, do pessoal que trabalhou comigo no Ramatiz, que abriu lá em Marapendi, que também querem implementar. Quer dizer, a coisa está fluindo. Né? É a quinta casa que eu vou assessorar para poder colocar apometria por decreto. Eu espero que essas pessoas que eu estou formando agora multipliquem isso, né? Levem para muitos lugares, porque nós vivemos uma época de muita dor. Tá? A dor, como diria Joana de Ângeles, ela é condição sine qua non do nosso aprendizado. O sofrimento é opcional. Tá? Então, muitos encarnados sofrem o processo de dor e acabam sofrendo, porque não entendem a necessidade da autocura, que eles precisam estar aptos a se entender para poder se tratar. E a apometria por decreto vem exatamente em consonância com essa realidade do século XXI. Por isso eu me tornei um fã incondicional e o curso, apesar de eu dar condições das pessoas também adotarem a apometria feitas em pequeno grupo, mas o foco é a apometria por decreto, que ela é infinitamente mais simples e, detalhe, muito, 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 muito mais segura do que o outro processo da apometria. Marco, parece mesmo que assim, a gente está muito em sintonia, né? Eu estou vendo a Magani rindo ali, eu já até sei o motivo.
porque você acabou terminando falando já exatamente do meu gancho para a próxima pergunta. Parece que a gente combinou. É, de novo, tem uma espiritualidade aí que deve tá ajudando no nosso bate-papo. Parece que foi treinado, gente. Assim, é verdade. Ele nem sabia das perguntas, mas parece que foi treinado. Eu tava rindo por isso mesmo, na hora É, do porque assim, a gente está indo para a última pergunta do nosso bate-papo. Ainda depois vai ter um bate-papo mais curtinho para fechar um quadro que a gente gosta de fazer. Mas dessas perguntas maiores é a última. E vem, você falou aí de a gente estar nesse momento de sofrimento, de dor, né? De muitas dores. E aí a pergunta vem um pouco nessa linha. A gente está nesse processo de transição planetária, né? Que a gente escuta, sabe que está acontecendo. Muitos desencarnes coletivos, catástrofes, muito suicídio, aumento muitas vezes da criminalidade. Por que esse momento tão conturbado? Por que tantos desafios nesse mundo de transição? O que que você acha que está acontecendo isso tudo? Olha, eu vou fazer minhas palavras que estão na Gênese. Tá? É, os cataclismos e os grandes abalos, do planeta serão muito mais morais do que físicos, primeira coisa. Segundo, às vezes é necessário chegar ao fundo do poço para entender a necessidade de querer subir. Então, eu te diria que hoje nós vivemos, vamos dizer assim, o mundo, né, de expiações e provas que está chegando ao fim, é muito, vamos dizer assim, pressionado. Por quê? Porque a espiritualidade maior, com muita misericórdia de muitos espíritos que já não teriam as condições de continuar encarnando na Terra, estão reencarnando ou reencarnaram para ter a sua última chance. Então veja como a espiritualidade é misericordiosa. E a grande maioria, não consigo te dar aqui um percentual, mas a grande maioria vem falhando. Então, são aquelas pessoas que sempre foram muito mais malvadas do que bondosas, né? Que fizeram nas suas encarnações passadas muitas maldades, muitos defeitos morais, com muitos vícios. Elas tiveram a oportunidade de reencarnar para provar a si mesmo que elas teriam condições de continuar no planeta. E lembrando nosso mestre Jesus, os mansos e pacificadores e não pacíficos. Pacificador é aquele que produz a paz. Pacífico é aquele que aceita a paz. Então, os mansos e pacificadores herdarão a terra, né? Então, Jesus, quando fala isso, ele já estava preparando a gente para o momento de transição. Porque o planeta vai bem, obrigado. O que vai mudar é o padrão vibracional do mundo. Nós vamos sair do mundo de expiações e provas para o mundo de regeneração. E mundo é intervalo vibracional. Então você entende o seguinte: para que o intervalo vibracional da Terra seja maior, tenha uma frequência maior, o que é necessário? Que os espíritos que estão encarnados aqui tenham uma vibração melhor, né? Então, muitos daqueles que não vão conseguir continuar, que vão, né, vai ter no futuro aí, daqui talvez uns 50 anos, né, que Joana diz que o processo de transição deve estar concluído lá para 2054, mais ou menos. Então, vai ter o livro Exilados da Terra, né, que vão para um planetinha parecido com o nosso, mas vão chegar ali, né, no início da Idade Média. Quer dizer, lá eles serão os bonzinhos. Lá eles vão aprender na dor o que eles não aprenderam no amor. Então, a espiritualidade é muito sábia. Já tem até gente, se você for no YouTube, você vai ver gente que já está até nominando o planeta. Se não me engano, acho que é Kyrian, o nome do planeta onde vai haver essa migração. E esse processo migratório já não está acontecendo de agora. Desde a década de 70, o processo migratório vem acontecendo. Porque cada orbe tem uma capacidade energética de suportar um número X de almas, né? Você precisa de energia, né? Você precisa de fluido vital para que aqueles espíritos possam reencarnar e por aí vai. O planeta Terra tem, em média, 30 bilhões de almas com possibilidades de troca, ou seja, uma hora está encarnada, outra hora está desencarnada. Então, não adianta querer trazer mais espíritos para cá, porque não tem energia para isso. Então, você tem mais ou menos 30 bilhões. Hoje, nós temos quase 8
bilhões encarnados e, teoricamente, 22 bilhões desencarnados. Aí você fala assim, esse número está modificado porque muitos que estavam desencarnados já não têm mais a oportunidade de encarnar. Então, eles já estão sendo levados para uma estação intermediária para migrar para esse novo planeta. Como aconteceu com Capela, né? Jesus se reúne com os capelinos, né? Principalmente nas quatro primeiras levas, e diz a eles, olha, vocês estão tendo uma oportunidade de dar suporte de desenvolvimento a esse planeta. Aí você veio com a leva dos egípcios, né? Que eram os mais, vamos dizer assim, centrados no conceito da espiritualidade, né? da vida após a morte. Né? Então, se pegar o Livro dos Mortos, Tábua de Esmeralda, você consegue ver isso tranquilamente, os próprios ensinamentos de Hermes Trismegisto, né? Que é tudo dessa época. Você tem, né, além dos egípcios, você tem os hebreus, que eram os mais rebeldes, né? Eram os mais revoltados, né? E eram também os mais, vamos dizer assim, rígidos no conceito da religiosidade. Aí você tem, entende até o porquê dos fariseus, né? A diferença entre os fariseus e os saduceus, tudo isso vem lá de Capela, né? Então você tem os egípcios, os hebreus, você tem os hindus, que eram os mais sutis, os mais, vamos dizer assim, os mais leves de karma. Tanto é que se Jesus nascesse na Índia, ele não seria crucificado, não daria o exemplo que nos deu, né? E vocês têm os arianos, né? Que formam o povo europeu, que é, na realidade, um povo já em Capela, estava ligado a conquistas. Você pegar a história da Europa, é sempre de conquista, de guerra, né? De um querer dominar o outro. Aí vem na época, os romanos, depois vem os bárbaros. Então, é sempre isso. Então, Jesus se reúne com essas quatro levas para orientá-los. Olha, vocês vão ter essa oportunidade. Né? Se você pega, por exemplo, os deuses egípcios, todos têm cabeça de animal. Por quê? Porque eles sabiam que eles estavam habitando corpos animalizados. Por isso que os deuses deles todos tinham corpos ou cabeças de animais. Por quê? Eles já eram mais sutilizados. Mas, por cometer equívocos ou não entender as leis de Deus e praticá-las, eles tiveram que fazer esse processo migratório de Capela para cá e, na realidade, alavancaram, né, a humanidade, porque eles vêm para cá com essa tarefa de alavancar a humanidade. É óbvio que acabam tendo muitas dores, né, e até sofrendo, por às vezes não entenderem por que passam por aquilo tudo. Isso tudo vai acontecer também com os exilados da Terra, né? Mas a misericórdia de Deus é maravilhosa, porque muitos espíritos estão tendo a oportunidade de provar, mas a grande maioria vem fracassando, né, e vão ser exilados mesmo, não tem jeito. Marcos, obrigada primeiro, né, por isso tudo. E a gente vai começar a nos encaminhar para o final dessa entrevista com um quadro que a gente chama aqui de bate-bola com Gresham. São perguntinhas curtas, tipo um complete a frase ali para você dizer resumidamente o que algumas coisas representam para você. Pode ser? Pode ser, vamos lá. Então vamos lá. O que me encanta na doutrina espírita é? O conceito de verdade. A verdade, né? Conhece a verdade e ela te libertará. Né? Então, isso me encanta muito, você conhecer a verdade. Boa. Um dirigente da Casa Espírita nunca deveria, por quê? Nunca deveria não acolher todos aqueles que lhe batem a porta, porque isso não foi o que Jesus nos ensinou. Boa. Muito legal. Vamos lá. Você tem um encontro marcado com Chico Xavier em desdobramento. E você pode fazer uma única pergunta para ele que você vai se lembrar quando você acordar, voltar ao seu corpo físico. Qual seria essa pergunta? Chico, existe um buchicho danado aqui na Terra se você foi ou não foi Kardec em vida passada. Conta para mim, eu perguntaria a ele. Curiosidade pura, né? Da vontade. Né? Boa. Vamos lá. Um ícone de luz que me inspira é porque? Olha, é Jesus, né? Jesus, para mim, é o grande mestre, aquele que nos trouxe todo o conhecimento necessário para a nossa liberdade, né? Porque ele nos mostra o caminho, né? Não foi à toa que ele disse: eu sou o caminho, né? A verdade
né, que todos nós devemos seguir, né? Então, para mim, é o grande ícone de luz. Para mim, Deus é? Eu costumo dizer que muita gente entende errado o conceito de Deus, né? O conceito para você entender Deus é o monismo e não o monoteísmo, porque Deus, ele não é único. Deus é Deus, ele é imanente em todo o cosmos. Então, Deus que me habita é imanente em todo o cosmos. Não dá para imaginar Deus fora da sua criação. Então, eu, né, costumo dizer que as pessoas deveriam estudar melhor sobre o que é Deus, porque quando você entende que é Deus, você entende que o conceito espiritualista do século XXI é monista e não monoteísta. Não existe um Deus. Você não quantifica Deus. Você não torna Deus objeto direto. Por isso que a primeira pergunta do Livro dos Espíritos, né? O que é Deus? Você está tentando objetivar Deus, né? Ou quem é Deus? Tentando personificar. Então, quando você vai entender isso, estudar isso, né? Isso eu estudei, na teologia, você vai ver que o monismo é que traz esse conceito da presença, a imanência de Deus em tudo que existe. Vamos para a última agora. Meu momento mais marcante no movimento espírita foi. Eu acho que foi ministrar, ou ter a oportunidade de ministrar o curso de reforma íntima. Eu passei a me sentir muito útil, né? E fui muito, muito, muito assistido pela espiritualidade para formar o material que eu acabei formando, que é com poucas adaptações, a gente vai, né, atualizando, mas eu fui muito inspirado para fazer. Talvez esse tenha sido o momento mais marcante, né, na minha vida espiritual. Acho que acabaram nossas perguntas aqui, Marco. E assim, para fazer essa conclusão aqui, assim, eu vou te falar que o meu maior sentimento nessa entrevista, de verdade, é gratidão. Não só gratidão pelo seu tempo, pelo conhecimento, mas pela sua entrega no processo, assim, o cuidado de você trazer respostas que sejam ricas, que estimulem as pessoas a pesquisarem, a dar exemplos práticos, a trazer analogias, que é muita história de vida, né? O que o Marco falou de escrever um livro, super caberia, e olha, eu seria lá a primeira a estar na fila para ler esse livro, porque acho que tem um conhecimento muito grande envolvido. E assim, acho que, para mim, pelo menos, o que fica ali é realmente muito obrigada, porque acho que só estimula a gente a abrir um pouquinho a nossa mente, a trabalhar esse acolhimento, a trabalhar essa simplicidade, a trabalhar esse amor. Você falou do amor, foi lindíssimo. Então, assim, eu queria te agradecer muito por estar aqui com a gente, por doar seu tempo, por doar seu conhecimento, não só no Lavandas hoje, mas em tantos cursos que você já deu ao longo da sua vida, especificamente no GRESG, também nos ajuda muito. E te dizer que, particularmente, eu te admiro demais. Então, é uma super oportunidade para mim estar aqui batendo esse papo com você. Muito obrigada. Olha, Mariane, eu é que te agradeço, agradeço você, ao Marco, pela oportunidade da gente poder transmitir alguma coisa de boa aí para a audiência, né? E, na realidade, eu digo que essa é a minha tarefa, né? Acho que toda vez que eu falo, seja online ou seja num curso, né, eu sou muito assistido pela espiritualidade, para que as palavras que saem da minha boca sejam palavras que cheguem principalmente não só à área consciente do encarnado, mas principalmente ao coração, essa necessidade de transformação moral, necessidade de mudança, que é a coisa mais importante que a gente tem que fazer enquanto encarnado, e muita gente acaba esquecendo. Então, eu é que agradeço a oportunidade de minimizar o meu karma, né? Que eu acho que foi pesado durante muitas e muitas vidas. Muito obrigado, Marco. Só para fechar também, agradecendo aí por tudo. A gente está tendo essa oportunidade de estar com você hoje aqui, nós dois. Mas com certeza muita gente vai assistir depois. E eu deixo sempre o canal aberto lá do GRESG para as pessoas quiserem perguntar, saber um pouquinho mais dos trabalhos que você está fazendo com a gente. E espero que a gente tenha pela frente aí muitos outros bate-papos, muitas outras oportunidades para que a gente possa aprender tanto e vivenciar tudo isso que você traz para a gente. Muito obrigado de todo o coração, Pode viu? contar comigo sempre. Muito Você sempre obrigado. pode, tá? Tá Um certo. abraço para vocês. Namastê. Fiquem na paz de Deus. Tudo de bom. Namastê. Um abraço para todos que vão estar assistindo também.